Olá pessoal, sobrou só a metade da tampa aqui, saiu a, bem certinho a tampa aqui. Bom, esse disparo aqui foi para mostrar o sling do Cleidilson Brejó Santo. Do Brejó Santo, Ceará, da cidade de Brejó Santo, Ceará. Cleidilson, está aqui o teu estilingue, uma peça bem bacana, trabalhado na embuia, com cedro rosa e pinheiro. E sassafrás, aqui a tampa aqui desse estilingue é de sassafrás. Aqui vai as munição. A munição que usei agora foi de 8 milímetros. Tá indo lá 1,5 kg, se eu não me engano, ali, eu não lembro agora de qual. Tá indo para você lá as munição. Tá indo munição de 9 milímetros. Essa aqui também é 9 milímetros. E o guarda-munição, eu não sei quantos que vai dentro, que eu não coloquei ali para mim ver quanto de munição que é dentro, eu não contei. Aqui tá a base de mira. Esse estilingue, a mira está dando realmente nesse ponto aqui, nessa puxada, essa puxada aqui, ó. Que levou, segurou ali, soltou. Como a fita mais pesada, a Teraband Gold, ela é uma puxada mais forte, digamos assim, a precisão com ela absoluta, aquela que se acerta 5, 6, tudo uma dentro da outra, já é um pouco mais difícil trabalhar com essa aqui. Porque você treme, você tem uma força aqui, não sei quantos quilos, mas uns 4, 5 quilos puxado. Então a gente acaba dando uma tremidinha. Então, ó, tem precisão sim. Mas como falei, a fita é um pouco mais pesada. Então se você puxar um pouco mais até aqui, ela fica mais leve a puxada. Aí a gente também é uma base de apoio. Vai dar na ponta. Aqui, porque muda. Onde você mudar, se você fizer esse disparo aqui, a base de mira é lá, para esse disparo aqui, esse aqui. Se você fizer isso aqui, vai mudar já a base de mira, vai mudar. Se você puxar assim, daí não tem nada, aí qualquer jeito. Vai sempre mudar, é que nem uma espingarda de pressão, de chumbinho de pressão. Se você olhar bem certinho aqui, você vai ter a base lá de coisa. Se você olhar um pouco meio para o lado, claro, vai dar a diferença aqui. É o mesmo caso dos tiros. Então, essas bases de mira são feitas para esse disparo aqui. Puxando até aquela puxada que você vem aqui com a mão, que você percebe sem nada. Assim, você puxa a mão sem nada aqui, assim, ó, você percebe que terminou. Mesmo que você queira puxar mais o teu músculo lá, diz que não. Então, você puxou aqui. Deu aqui, onde é o final, para. Então vai ser sempre no mesmo lugar. É automático, sabe? No mesmo lugar. Então por isso que eu faço sempre essa base de mira para essa puxada, que é a puxada mais natural que todo mundo tem. Todo tem essa puxada aqui. Tá. Esse estilingue aqui, nós temos uma longa distância de alcance com essa base de mira. Digo longa distância de alcance porque é onde cai a munição. Por quê? Porque nós temos esse aqui, então distância mais alta, eu levanto. Vou aqui, até aqui. Aqui eu perco meu alvo lá na frente, digamos assim. Se eu levantar um pouquinho mais, aqui eu já tenho. Também já tenho. Esse aqui, a diferença desse estilingue aqui, apesar de ele ter um design totalmente diferente desse, vê que são dois estilingues totalmente diferentes, aparentemente, um do outro. O que muda nesses dois estilingues? Muda a pegada aqui, né? Que eu levo a mão nesse sentido aqui para esse estilingue aqui. Então, quando eu levo a mão nesse sentido, ó, aqui, eu tenho o estilingue já pronto em forma de L. Que é esse L aqui, pronto. Esse aqui, se eu levar a mão aqui, como um e outro, já não dá certo. Olha o que eu tenho, tá vendo? Então, esse qual que é o correto? É a mão
aqui e não aqui, aqui. Então este estilingue projetado, você pega a mão desta forma. Então quem não se adapta muito para pegar a mão aqui, tem aquela opção daquele, que você pega aqui. Então esse aqui eu pego aqui, ó. Pego aqui, eu tenho a base de mira aqui. Essa é uma outra fita mais leve, eu estou comentando, fazendo um comentário desse aqui. Então, o qual eu posso fazer esse disparo aqui também, ó. Ele permite atirar em butterfly. Então, o que eu quis mostrar esse string aqui é para ver qual a diferença dos dois. A diferença é mínima, é questão de pegada, sabe? Então, lá, Claudius, como estava te falando, esse string aqui tem a base de mira aqui, né? E a puxada que eu havia dito aqui. Fez uma ótima compra, um ótimo estilingue, uma boa aparência e uma boa pegada, né? Pegada boa. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Um abraço a todos aí. E se puder se inscrever no canal, eu agradeço.